noite a todos, sejam muito bem-vindos. A PUC Minas tem a satisfação de recebê-los para a aula magna do curso de Engenharia do Instituto Politécnico da PUC Minas, uma parceria da PUC Minas com a Stellantis, uma das principais fabricantes de automóveis e fornecedoras da mobilidade no mundo. Com o tema "O futuro da mobilidade sustentável" será proferida pelo presidente da Stellantis para a América do Sul, senhor Antônio Filosa. Este evento é transmitido ao vivo pelo canal PUC Minas Lives no YouTube e exibido para mais de 2.500 alunos do Instituto Politécnico dos Auditórios e Teatros de todos os campi e unidades da PUC Minas. Nesta solenidade, contamos com a participação das intérpretes de Libras, Língua Brasileira de Sinais, Márcia Moura e Mariana Tupinambá. Para a abertura, cumprimentamos presentes nesta sala o pró-reitor de pesquisa e de pós-graduação, professor Sérgio de Moraes Arriô, a diretora do Instituto Politécnico, professora Rosemary Couso Schuttenberg, o presidente da Stellantis para a América do Sul, senhor Antônio Filosa, palestrante desta aula magna, professora do Instituto Politécnico, Carolina Nunã. Cumprimentamos também professores, alunos e funcionários da PUC Minas, equipe da Stellantis, demais convidados que nos acompanham de forma online pelo PUC Minas Lives no YouTube. Abrindo o evento, exibiremos o vídeo institucional do Instituto Politécnico da PUC Minas. E aí, você está interessado na área de exatas, não é? Vem comigo, vou te mostrar a dimensão do IPUC, Instituto Politécnico da PUC Minas. O IPUC existe há mais de 50 anos e está em sintonia com o futuro. Os cursos de engenharia contam com mostras e congressos que promovem e discutem novas tecnologias. Além disso, tem diversos laboratórios à disposição dos alunos. O espaço é para conhecer, experimentar e interagir. Alunos, empresas e comunidade acadêmica trabalham juntos para enriquecer ainda mais a formação de quem estuda aqui. Agora só falta você decidir a PUC Minas mais perto de você e começar a estudar. Estamos em Betim, Contagem, Barreiro, no Coração Eucarístico, São Gabriel, Poços de Caldas e Praça da Liberdade. Viu só um mundo de possibilidades que a PUC te oferece? Então vem aprender com a gente! Dando continuidade, ouviremos os pronunciamentos de abertura. Com a palavra, a diretora do Instituto Politécnico, professora Rosemary Couso Schuttenberg. Professora Rose, está conosco? Bem-vinda. Obrigada, Ana. Boa noite, caros alunos e ex-alunos, professores e coordenadores dos nossos cursos de graduação em engenharia, nosso pró-reitor de pesquisa e pós-graduação, professor Sérgio Rio, e demais convidados. Uma boa noite especial ao nosso convidado, senhor Antônio Filosa, presidente do Grupo Stellantis para a América do Sul, que hoje nos brinda com a sua apresentação para a nossa aula magna. Uma aula magna é aquela que oficialmente inaugura o semestre letivo. E graças ao empenho da nossa professora Carolina Nunã,
conseguimos uma personalidade como o senhor Filosa para apresentar um tema tão relevante aos nossos quase 5.500 alunos do IPUC. O Instituto da PUC Minas, que congrega 10 modalidades em engenharia distribuídas, não só aqui no Campus Coração Eucarístico, em Belo Horizonte, mas também na Praça da Liberdade, Contagem, São Gabriel, Barreiro, Betim e na cidade de Poços de Caldas. Este é um momento muito especial, porque o IPUC se encontra novamente com uma grande parceira, o Grupo Stellantis, uma parceria de mais de 25 anos com uma empresa que reconhece na PUC Minas uma instituição ágil e competente, e a PUC Minas, que reconhece na Stellantis uma instituição extremamente séria, que sabe muito bem o que é próprio do seu negócio. Dessa parceria, vários projetos já foram desenvolvidos, várias ofertas de programas de pós-graduação, Lato Sensu & Company, até a criação conjunta da pós-graduação Lato Sensu em Engenharia Automotiva, que mais tarde transformou-se em um programa estrito senso da Engenharia Mecânica. Vários laboratórios implementados, frutos dessa colaboração, onde destacamos nosso laboratório SimCenter, o primeiro em sua categoria instalado no Hemisfério Sul e o primeiro no mundo implantado em uma universidade, o SimCenter, Centro de Excelência em Simulação de Dinâmica e Segurança Ativa Veicular, é o primeiro centro desse tipo na América Latina, capaz de gerar inovações e pesquisas com foco na segurança de veículos, pessoas e sistemas viários. A parceria estratégica também se destaca na formação de centenas e talvez milhares de alunos do IPUC que já fizeram, fazem e farão seus estágios profissionalizantes em diversos setores da Stellantis. A escolha do tema da palestra de hoje pelo nosso convidado confirma mais uma vez a sinergia da visão empresarial entre as nossas duas instituições, PUC Minas e Stellantis. Isso porque a temática da sustentabilidade é uma das diretrizes centrais do nosso plano estratégico da PUC Minas para o período de 2022 a 2026. Cabe ressaltar que um de nossos objetivos estratégicos é o de promover projetos e ações de responsabilidade socioambiental. E o desdobramento desse objetivo para o IPUC se materializa no nosso comprometimento com o ensino da temática da sustentabilidade, na concepção de projetos de produtos, de processos, tecnologias e negócios em todos os cursos de engenharia da PUC Minas. Finalizo aqui agradecendo mais uma vez o senhor Antônio Filosa pela manutenção dos laços institucionais e por contribuir com nossa missão em formar engenheiros comprometidos com o tema da sustentabilidade. Obrigada e boa noite. Obrigada, professora Rose. Ouviremos agora o pró-reitor de pesquisa e de pós-graduação, professor Sérgio de Moraes Arriô. Professor Sérgio, fique à vontade. Obrigado, boa noite a todas e todos. Doutor Filosa, a pessoa do nosso reitor, Dom Joaquim Giovanni Mal Guimarães, eu cumprimento o senhor e a todos os nossos ouvintes, alunos, ex-alunos, professores, para essa aula magna. A importância da PUC Minas no cenário mineiro, nacional e mesmo internacional, ela é indiscutível. Hoje nós temos mais de 88 mil alunos de graduação e pós-graduação. Nós temos mais de 3 mil funcionários e professores. Essa comunidade, PUC Minas, hoje é considerada a maior universidade católica do mundo. E nós temos uma alegria muito grande de ter essa interação, em especial o nosso Instituto Politécnico, que tem quase como missão, doutor Filosa, são três palavras muito importantes para a gente: conhecer, experimentar e interagir. É nisso que muito o IPUC ele se apoia, e é nessa questão que a gente tem assim, uma parceria, como dito aqui pela nossa diretora, professora Rose, uma parceria de muito sucesso com a Stellantis. E a gente sabe que a Stellantis, hoje eu estava lendo uma reportagem, hoje ela tem quase 35% de participação no mercado brasileiro, depois só me corrija se eu estiver errado, com a linha diversa de produtos, e isso mostra a força do grupo. E quando a gente consegue unir a força da indústria com a força da educação, da universidade,
nós somos insuperáveis, insuperáveis. Então, eu acho que é nessa linha que todos nós precisamos aí, trabalhar. Né? A engenharia, né? Nós sabemos aí, né? O senhor como um autêntico napolitano, né? Eu conheço Nápoles, uma cidade maravilhosa, belíssima, né? Mas também estudou no Politécnico de Milano, que eu também conheço, que é um instituto maravilhoso, né? Um instituto de renome, não só italiano, mas europeu e mundial. E eu, lá no Instituto Politécnico, assisti uma palestra de um professor. Isso, a gente às vezes conta assim, revela as idades, né? Ou a idade conforme as datas, né? Então, eu assisti isso ainda no século XX, no finalzinho do século XX ali, nós estamos falando em 98, mais ou menos, né? Em que esse palestrante, professor do Politécnico de Milano, ele dizia o seguinte, assim, olhe, e olhando para a gente, para todos nós na palestra, vocês serão cobrados pelos seus netos e pelos seus filhos por deslocarem uma tonelada e meia de aço e plástico para andar 200 metros. Não tem sentido para ir na padaria você comprar 200 gramas de pão e deslocar uma tonelada e meia de aço e plástico. E eu fiquei com aquilo na cabeça. Ou seja, o futuro da indústria automobilística passa muito por essa mobilidade, pela conscientização e, mais do que isso, pela sustentabilidade, que são temas importantíssimos aí que nós acreditamos que o senhor aí vai nos elucidar a todos. Então, nessas palavras, mais uma vez reforçando aqui o nosso convite, o nosso reitor reforça o convite para que o senhor venha nos visitar na PUC Minas. Além de ser uma universidade com essa potência, é uma universidade maravilhosa, belíssima, e o convite sempre está aí para que o senhor venha nos visitar, que será uma honra muito grande, um prazer muito grande. Então, nessas palavras aí, eu gostaria de cumprimentar a todos, em especial ao senhor por ter aceito a essa palestra, essa aula. Muito obrigado, boa noite a todos. Obrigada, professor Sérgio. Com a palavra, a professora do Instituto Politécnico, Carolina Nunan. Professora Carolina, fique à vontade. Bom, boa noite a todos e a todas, né? Em especial aí ao nosso palestrante, Antônio Filosa, professora Rose, professor Sérgio. Eu sou professora Carolina Nunan e eu faço parte da equipe do Departamento de Engenharia de Produção, pertencente ao Instituto Politécnico, né? E com breves palavras, eu reitero essa importância, né, da parceria entre a PUC Minas com as empresas, e principalmente com empresas tão conceituadas aí como a Stellantis. É fato, né, que essa energia, né, essa sinergia entre a academia e o mercado sempre vão contribuir para o desenvolvimento, né, com a inovação, e principalmente aí com benefícios para a sociedade em geral. E isso está em total consonância aí com a missão dessa universidade, criada aí há mais de 60 anos. A era, né, da transformação digital, ela já é fato e ela é vivida por todos nós, né, e nos traz muitos desafios. Não somente aí pelo uso da tecnologia, cada vez mais disseminada entre nós, mas também como uma forma de conduzir os negócios, né, as relações de trabalho, interação com os clientes, principalmente com o meio ambiente, né? E, portanto, assim, o tema do evento é muito pertinente, né, para essa reflexão. Só tenho a agradecer por esse momento, né? Esse momento nos é muito valioso. Eu agradeço aí a toda a equipe da Stellantis, né, que esteve envolvida aí com empenho para concretizar esse encontro hoje. Agradeço a equipe do IPUC, né, representada aí por nossa diretora, professora Rose, e, claro, né, aos professores Lauro Soares, Patrick Arriot, à frente aí do Departamento de Engenharia de Produção, que sempre apoiaram, né, iniciativas como esta. Eu estendo também os meus agradecimentos, né, à Secretaria de Comunicação por todo o suporte aí recebido, né? E é isso. Antônio Filosa, muito obrigada mais uma vez por ter aceito o nosso convite e seja muito bem-vindo aí à PUC Minas. Obrigada, professora. Iniciaremos a aula magna do Instituto Politécnico de tema O Futuro da Mobilidade Sustentável, com o presidente da Stellantis para a América do Sul, senhor Antônio Filosa. O engenheiro Antônio Filosa é presidente da Stellantis para a América do Sul. Filosa formou-se pelo conceituado Instituto Politécnico de Milão
e complementou a formação em gestão na Fundação Dom Cabral, em Minas Gerais. Ingressou no grupo Fiat, hoje Stellantis, em 1999 e desde então acumula extensa experiência internacional, com atuação nas áreas de manufatura, compras e supply chain, novos produtos, marketing e gestão de projetos. Já ocupou cargos na Espanha, Estados Unidos, Itália, Argentina e Brasil. Filosa tem amplo conhecimento das operações automotivas na América Latina. Está desde 2005 na região, onde exerceu várias funções até assumir o posto de diretora adjunto de manufatura, sendo responsável pela operação da maior planta do grupo no mundo, o Polo Automotivo Fiat em Betim. Sob sua gestão operacional, a planta de Betim alcançou um nível recorde de produção. Ao deixar o comando da manufatura em Betim, Filosa tornou-se diretor de compras para a América Latina. No período, ele também participou da estruturação do parque de fornecedores do Polo Automotivo Jeep, em Pernambuco, composto por 16 fornecedores. Atuou como diretor de compras para a América Latina, diretor-geral da FCA Argentina e presidente da FCA para a América Latina até janeiro de 2021, quando foi constituída a Stellantis, a partir da fusão global da FCA com a PSA, e Filosa passou a comandar o novo grupo na região. O palestrante fará sua apresentação e após teremos um momento de perguntas que será conduzido pela professora Carolina Nunan. Senhor Antônio Filosa, fique à vontade para iniciar sua exposição. Seja bem-vindo. Opa, muito obrigado. Muito obrigado a todas e todos. E é um prazer, uma honra poder compartilhar com vocês uma hora de tempo ou algo assim, uma apresentação que preparamos. Está tudo perfeito, menos que me chame de senhor, porque, como falou muito bem o professor Sérgio, nos faz lembrar que pertencemos ao final do século XX, né? E de verdade o que queremos é nos projetar para o futuro. Mas muito obrigado para essa introdução, foi muito precisa e muito, muito legal mesmo. Bom, meu nome é Antônio, pode me chamar de Antônio ou de Filosa, como vocês quiserem, sem senhor. E claramente, como foi falado, sou italiano, sou de Napoli, de verdade. Eu também estudei engenharia num Politecnico, Politecnico de Milão, né, que o professor Sérgio estava lembrando muito bem numa palestra que ele teve. E logo depois comecei a trabalhar no mundo automotivo, em muitos países, em muitas funções, e tive a sorte de chegar no Brasil, especificamente Minas Gerais, onde tive uma carreira muito, muito interessante na Fiat primeiro, depois na Fiat Chrysler, agora na Stellantis. E, além de tudo, casei com uma mineira e tenho uma filha mineira, né? Então, como napolitano, comia muita pizza, agora é pão de queijo todos os dias. Mas vamos lá, então. Vamos com a nossa apresentação e depois, com muito prazer, tentaremos responder às perguntas de todos. E parabéns a todos os estudantes que estão conectados para ter escolhido uma instituição que nós, como Stellantis, admiramos tudo, né? E muito, que é a PUC, né? A PUC de Minas. Vamos lá, então, por favor, podemos projetar. Muito bom. Então, o tema é o futuro da mobilidade sustentável, né? Tem duas palavras muito importantes associadas aqui à mobilidade, que é o futuro. Sempre difícil, né? Prever algo que se projeta com tanta velocidade para frente. E a sustentabilidade, porque, como foi falado muito bem, na lembrança do professor Sérgio, estamos falando, às vezes, de nos preocupar de carregar, já viraram 2 toneladas de aço, plástico e outros materiais para menos de 1 quilômetro para a padaria ao lado. Vamos, próximo. Ok, antes de entrar na apresentação, somente um pouco de marketing nosso, né? Uma das marcas que a Stellantis, com muito orgulho, representa e vende é a Jeep. Hoje é o 4 do 4, né? O 4 de abril, então para nós é o dia 4x4. E Jeep é a rainha dos 4x4 e hoje lançamos, no dia nosso, no dia 4x4, o Jeep Compass 4xe. Falando de sustentabilidade, né? É o primeiro Jeep com propulsão híbrida, PHEV, ou seja, plug-in hybrid, que lançamos no mercado da América Latina.
Próximo. Temos pequeno vídeo aqui de Stellantis. We don't just make cars, we craft stories. Stories that have been part of our lives, that have made history, guided by a clear vision. Freedom of movement for everyone. Today, mobility is undergoing a fundamental transformation. It touches us all and enables our dreams. Connecting cities, connecting people, connecting present and future. It's about exploring new opportunities, responding to new needs, and all in harmony with the world around us. In this new era of mobility, it's not about being the biggest. It's about pursuing greatness. That is why we, a diverse and talented group of 400,000 men and women, working in 50 countries around the world, and powering iconic vehicles and mobility brands with millions of ideas, unbounded creativity, enormous passion, and a competitive spirit, are committed to pursuing new horizons and shaping a better world for the generations to come. We are combining our strengths, talents, and experience to provide our customers and society with the most distinctive, appealing, versatile, and sustainable range of mobility solutions. Because today is where we anticipate the needs of our customers and where tomorrow's solutions are conceived. And we know that together we can create a better future. Today is the first day of our new story. Stellantis, pursuing greatness. Somos Stellantis. Somos Stellantis. Je suis Stellantis. Siamo Stellantis. Je suis Stellantis. Wir sind Stellantis. Wir sind Stellantis. Wir sind Stellantis. We are Stellantis. Muito bom. É vídeo que fala pouco de que queremos ser no futuro, né? O tema de hoje, inclusive. E quem somos, né? Porque somos uma empresa muito jovem, nós existimos desde janeiro do ano passado. Esse é o nosso propósito e nossos valores, né? O nosso propósito é impulsionados pela nossa diversidade, lideramos a forma como o mundo se move e temos valores muito importantes, entre eles o feito que queremos ser centrados no cliente, que queremos ser ágeis e inovadores, que nos preocupamos com o futuro, seja do planeta, do meio ambiente, da sociedade, das pessoas, e que somos time. Então, nós vencemos e venceremos juntos. Próximo. Mas o que é Stellantis? É uma empresa que tem pouco mais de ano, né? E que hoje é a primeira empresa na América Latina do setor automotivo, não? Como produção e como vendas. E a quarta empresa automotiva do mundo. Ela, no ano passado, produziu e vendeu 6,1 milhões de carros, representa 14 grandes marcas automotivas, dá trabalho a 300 mil empregados no mundo, tem fábricas em 30 países e tem mercados e representantes comerciais em 150 países, faturou ano passado pouco mais de 150 bilhões de euros. Essas são as nossas amadíssimas e queridíssimas marcas automotivas. Né? Temos uma marca global de SUVs, que é a Jeep. Depois temos algumas marcas americanas, entre elas Ram, Chrysler e Dodge. Temos grupo de marcas que chamamos de Upper Mainstream. Elas são Peugeot, Opel e Vauxhall. Temos marcas que chamamos de Core, o nosso Core Business, que são Fiat, Citroën e Abarth. Temos marcas premium, como ADS, Alfa Romeo e Lancia. Temos uma marca do luxo, que é Maserati. E depois temos três marcas de mobilidade urbana, Free2Move, Flua e Lysis. Não todas as marcas são parte do nosso negócio na América Latina. Na América Latina, nós, por exemplo, produzimos e comercializamos Jeep, Peugeot, Citroën, Fiat. Temos pequenas produções e comercializações de DS e Opel, e temos Ram. Como serviço de mobilidade, oferecemos Flua. Próximo. Esse pouco que somos na América Latina, então temos à direita, vocês podem ver pouco os números, né? A Stellantis foi líder de mercado em 2021
No Brasil, com 32% de market share. Na Argentina, com um pouco mais de 29% de market share. Na América do Sul todo, né, todo o continente, excluindo o México, com 23% de market share. Temos uma capacidade instalada de 1,3 milhões de veículos que podem ser produzidos cada ano. Temos 5 plantas automotivas em Pernambuco, em Goiânia, em Minas Gerais, que vocês conhecem, acredito muito bem, em Betim, no estado de Rio de Janeiro, em Porto Real, na província de Córdoba, na cidade de Córdoba, e na província de Buenos Aires, na cidade de El Palomar. Nós geramos emprego direto para 27 mil funcionários. Temos um centro de pesquisa e desenvolvimento quase inteiramente sediado em Betim, com 2 mil entre engenheiros e car designers, designers automotivos. Como falei, esse é o centro principal, mas temos outros 3 centros menores também de pesquisa e desenvolvimento. Vocês veem no mapa que temos operações industriais, basicamente no Brasil e na Argentina, operações comerciais em todos os países, mas muita força no Brasil, na Argentina e no Chile, e temos escritórios e centros de pesquisas, como falei, 4, a maioria no Brasil, com a grande maioria dos nossos colegas sediados em Betim, mas temos também na Argentina. Próximo. Esse é um pouco uma rápida história, né? Então, desde 1976, nós estamos localizados no Brasil. Nesse ano, foi o ano que completamos a fábrica de Betim, o polo automotivo Fiat de Betim. Em 2000, investimos no mesmo polo, em um polo de motores e transmissões. Em 2001, foi completada pela antiga PCA, Peugeot Citroën, a fábrica da Peugeot e da Citroën em Porto Real, no estado de Rio de Janeiro. Em 2003, criamos um centro de design de pesquisa e desenvolvimento que hoje dá trabalho a 2 mil funcionários em Betim. Em 2015, como foi lembrado, nós completamos a fábrica de Goiânia, em Pernambuco. Em 2021, no ano passado, nós inauguramos uma nova fábrica de motores turbo em Betim. Estes são os modelos que produzimos na América do Sul. Então, no polo automotivo Jeep de Pernambuco, produzimos o Jeep Renegade, o Jeep Compass e o recém-lançado Jeep Commander. Inclusive, o Fiat Toro é produzido lì. Depois, no polo automotivo Fiat de Betim, temos o Fiat Pulse, temos a Nova Strada, temos o Fiat Targo, temos o Fiat Mobi e temos o Fiat Fiorino. Na fábrica de Córdoba, na Argentina, completamos a gamma Fiat com Fiat Cronos. Em Porto Real e El Palomar, as duas fábricas dedicadas às marcas Peugeot e Citroën, produzimos o Peugeot 208, o Peugeot 2008, o Peugeot Expert, o Citroën Jumpy e o Citroën C4 Cactus. Estes são um pouco os resultados do ano passado. Foi o primeiro ano de Stellantis. Stellantis, de verdade, surpreendeu o mercado financeiro com resultados históricos, né? E aqui na América do Sul não fomos menos, inclusive batemos uma série de recordes históricos, por exemplo, de venda. Conseguimos vender mais de 830 mil unidades. De produção, conseguimos produzir 790 mil unidades. E a nossa receita operacional foi de 67, quase 70 bilhões de reais. Com tudo isso, Stellantis, como falei anteriormente, foi líder no Brasil, líder na Argentina, líder na América do Sul. E a Fiat, como marca individual, foi líder no Brasil e, pela primeira vez, conseguiu assumir a liderança inédita na América do Sul, no continente. Próximo. Muito bom. E agora, isso aqui é um pouco como começamos esse ano, né? Como foi o 2021, como falei. Então, 40% de market share entre janeiro e fevereiro, isso no Brasil, 8 pontos acima do ano anterior, com Fiat com quasi 22%, Jeep 7,5%, Peugeot Citroën 1,5-1,2%, e Ram começando a fazer bons risultati, e parallelo in Argentina também, 29%, un crescimento storico, con os market share che vocês veem al lado. Prossimo. Ok, quais sono os desafios, então, dessa indústria che tanto nos apaixona,
nossa de Betim, Goiânia e Porto Real. Vamos. Bom, aqui tem alguns dos desafios principais que temos que construir juntos, inclusive com pessoas como vocês, para o futuro. Primeiro, eficiência energética. Depois, segurança veicular. Emissões de CO2 e de outros gases poluentes. Manufatura avançada para melhorar a produtividade e a eficiência do nosso processo. Logística, né, num mundo que é cada vez mais global, embora as tensões recentes, né, logística é uma disciplina absolutamente predominante. Autonomia veicular, isso já está acontecendo e vai acelerar nos próximos anos. Conectividade e Big Data, o avvento do 5G claramente nos ajuda a explorar cada vez mais, com cada vez mais força, essa disciplina. Cidades inteligentes, estou em São Paulo, é óbvio que a condição urbana de São Paulo pede inovação nesse sentido. Segurança cibernética, cyber security, e infraestrutura 5G, que será um dos motores para tudo isso adquirir uma velocidade superior. Próximo. Quais são, até 2030, então, no contexto dos desafios tecnológicos que mostrei antes, os objetivos estratégicos que Stellantis quer ter? Bom, primeiro, sustentabilidade, futuro sustentável. Então, redução de emissão de CO2. Nós queremos, com respeito ao que fizemos em 2021, cortar pela metade a nossa emissão de CO2 no meio ambiente. Com tudo isso, queremos crescer em eletrificação ao ponto que até 2030, 100% das vendas na Europa serão de veículos elétricos, 50% das vendas nos Estados Unidos de Stellantis serão de veículos elétricos ou eletrificados, e no Brasil 20%. Queremos ser número um em customer experience, aqui si fala di qualità di prodotto e di servizio, ma di molte altre cose anche. E por fim, queremos dobrar as receitas que vocês viram di 150 bilhões di euro e chegar até 300 bilhões di euro até o 2030. Bom, claramente o primeiro reto e o primeiro desafio é a mitigação das mudanças climáticas, então reduzir de uma forma brutal a emissão de CO2. Como falei, até 2030 queremos cair pela metade e queremos zerar as nossas emissões de CO2, ou seja, ser uma empresa campeã em carbon neutralidade até 2038. Nesse gráfico, né, vocês são todos acostumadíssimos com gráficos, você pode ver que tem uma linha pontilhada que seria com o produto que a gente terá comercializar, como falamos, com grande maioria de carros elétricos ou eletrificados até 2030, onde chegaríamos? Chegaríamos no ponto que vocês veem no gráfico. Agora, tem melhorias dos processos de produção nossos e também dos nossos fornecedores que nos ajudam a chegar perto de zero naquela linha verde. E no final, se chamamos 100 toda a emissão de CO2, a mitigação da mesma será 45% por efeito de ações de produto, né? Como falamos, muita eletrificação, e 55% basicamente ações na manufatura mais sustentável e eficiente, na cadeia de fornecimento, na logística e nas infraestruturas. Próximo. Aqui voltamos a falar do segundo objetivo estratégico, que é a eletrificação. E quais são os nossos planos? Bom, são em números, né? Primeiro, nós temos no período 21-25 um pipeline de investimentos de mais de 30 bilhões de euros somente em eletrificação. Isso significará, como vocês podem ver à esquerda, lançar 4 plataformas novas, né? Convertir a maioria das nossas plantas para poder absorver 100% de produção BEV, Battery Electric Vehicle, criar parcerias e novas novas parcerias com agentes de valor no setor do e-powertrain, com atores que possam nos ajudar em implementar 5 gigafactories de baterias de lítio, e por fim, parceiros que nos possam ajudar e suportar na implementação de infraestrutura de carregamento.
E chiaramente, con tutto isso, assicurare materie prime strategiche, come per esempio il litio. Né? In generale, noi precisaremo, a te 2030, di 150 gigawatt-ora in America del Nord e 250 gigawatt-ora in Europa. Então, precisaremo stabilire una cadena di valore che comporta questo tipo di supplimento. Prossimo. Economia circolare. Então, quando falamos de sustentabilidade, nós claramente somos obrigados, e fazemos isso com muito prazer, porque é uma nossa vocação, em pensar em economia circular. Né? Mas isso não é somente a forma de recuperar, reciclar, reusar, remanufaturar componentes, como vocês veem no ciclo e na estratégia de 4R, mas é também um business, né? Um business que, na nossa visão, pode chegar a gerar em faturamento mais de 2 bilhões de euros já a partir de 2030 em novos negócios. Por isso, então, precisaremos prolongar a vida útil dos componentes e as receitas que isso nos ajudará a produzir será 4 vezes maior em 2030 que em 2021 e queremos amplificar a nossa capacidade de reciclar materiais, com tudo isso gerar receitas em 2030 10 vezes superiores ao que se fez em 2021. Bom, queremos ser centrados no cliente e queremos que o cliente seja o driver do nosso futuro de negócios. Com tudo isso, queremos ser o número um em qualidade de serviço e qualidade de produtos. Para nós, cada cliente conta, como está na slide, e cada jornada claramente importa. Próximo. Ok, e dentro desse contexto estratégico global, com os objetivos que mostrei, as principais estratégias e volumes de investimentos que temos para estes objetivos, qual é o desafio ou o grupo de desafios da Stellantis na América do Sul? Vamos. Bom, nós temos 4 objetivos estratégicos a perseguir até 2030. Todos os globais, que já vimos, então, mitigação do CO2, centricidade do cliente, eletrificação e assim por diante. Mas temos 4 específicos da América do Sul. Primeiro, expansão comercial. Né? Como falaram nos nossos números de antes, somos líderes no Brasil. Né? Mais de 30% de market share. Um carro cada 3 no Brasil é das nossas marcas. Somos líderes na Argentina. Quase a mesma coisa. Um carro de cada 3, 30%. Mas temos muito a crescer em outros mercados estratégicos, como Chile, por exemplo, como Colômbia, como Peru e como Equador. Queremos ter uma qualidade de produtos e serviços best in class, queremos ganhar de todos quando se fala de experiência do cliente. Queremos investir e ser pioneiros de inovação e mobilidade. Com tudo isso, queremos investir importantes recursos financeiros na mobilidade inteligente, por exemplo, através de Flua. E queremos claramente criar cada vez times ágeis e inovadores, investindo em pessoas. Pessoas como vocês, que estão estudando no Politécnico da PUC Minas. Essa é a nossa roadmap, é uma série de focos estratégicos que temos a perseguir nos próximos meses ou anos. Né? Entre eles, queremos iniciar uma ofensiva ainda mais forte sobre pickups. No final, Brasil, Argentina, Chile, Colômbia, são países onde o agrobusiness é uma verdadeira fortaleza, o agrobusiness demanda pick-up. Temos a Fiat Strada, que é líder de mercado, temos a Fiat Toro, que é a segunda pick-up mais vendida no Brasil, por exemplo, mas podemos ser cada vez mais forte nesse importante setor do automotive business. Queremos expandir-nos em outros mercados, queremos recuperar a força comercial que tinha Peugeot e Citroën até 10 anos atrás. Queremos desenvolver novos negócios, por exemplo, centrados na mobilidade e nos serviços conectados. Queremos estimular cada vez mais localizações, ou seja, produção nacional de componentes. Já somos a empresa mais localizada no setor automotivo brasileiro e também argentino, mas queremos crescer. Claramente queremos ser pioneiros também na próxima onda, que é de veículos elétricos. Queremos avançar rapidamente na direção autônoma, queremos cada vez mais explorar as possibilidades que nos dá a conectividade e, por fim, queremos combinar uma riqueza única que o Brasil tem, que é o etanol, com tecnologia de eletrificação. Próximo.
Bom, como falamos, temos 14 marcas no mundo. Essas são as marcas que temos na América Latina. Por cada uma delas, temos uma estratégia de marca focada. Então, Fiat, por exemplo, que a maioria das Fiat que se vende na América do Sul se produz em Betim. Queremos posicionar Fiat como uma marca pop, relevante, acessível, com um DNA tipicamente italiano. E claramente queremos que seja, como já foi o ano passado, a marca líder na região. Jeep cada vez mais deve ser premium no segmento SUV. Sobre Peugeot e Citroën, temos uma estratégia de recovery, de resgate da glória que essas marcas foram no passado, que foi um pouco se deteriorando. Ram, como falei, a nossa ofensiva em pickup, ela considera Ram como centro da estratégia, como veremos nos próximos anos. E por fim temos, de uma forma menor, duas marcas de nicho, sobretudo na Argentina e no Chile, como Opel e DS, para quais também temos claras estratégias focadas. No futuro, falando de futuro, a partir desse ano até 2025, conforme as estratégias que apresentei antes, queremos lançar 16 novos modelos, muitos deles aqui em Betim. Queremos completar e lançar no mercado 28 restilizações e também lançaremos 7 carros elétricos e híbridos, como fizemos hoje com o Jeep Compass PHEV, o 4xe. Inovação. Qual é a nossa estratégia de inovação? Próximo. Bom, a nossa estratégia de inovação parte da humilde convicção que sozinhos não temos a possibilidade de trilhar um futuro tão complexo e tão importante como vocês viram nas slides anteriores. Então, precisamos de ajuda, né? E nossa ajuda é esta, a slide é um pouco difícil de ver, mas são uma série de parceiros, é um deles, um dos mais importantes, é a faculdade de vocês, que nosso assessor nos suporta junto, se integrando com as nossas plantas automotivas e os nossos centros de engenharia, usando os nossos laboratórios, em uma série de disciplinas, que são aquelas que vocês veem na segunda coluna. Design Center, Powertrain, estudo de combustível, segurança veicular e assim por diante. Nós sozinhos temos importantes recursos financeiros, temos espetaculares engenheiros, car designers e profissionais do mundo automotivo, mas precisamos de vocês, precisamos desses parceiros que nos privilegiam e nos orgulham de caminhar junto na trilha da inovação. Próximo. Porque queremos ter uma empresa inovadora e, de verdade, o nosso DNA recente demonstra isso. Nós fomos a primeira OEM, a primeira montadora na América Latina que investiu em indústria 4.0. Nós inventamos em produção, por exemplo, o exoesqueleto, que ajuda o nosso operador industrial na ergonomia durante o processo industrial. Nós temos exemplos implementados, seja de processo, seja de produto, que usam realidade virtual. Com vocês, da PUC, realizamos o Sim Center, que é un'innovação fantástica, o primeiro do emisfero sul, e dentro do mundo Stellantis tem somente outro che è uguale, che è quello che usa Ferrari, che già non è mai Stellantis, ma antes era na nossa universo. Temos trabalhos feitos em termografia para ver nos nossos operadores industriais quais são as áreas musculares de maior fadiga e tensão. Nós investimos em robôs colaborativos, robôs que falam com a gente, no sentido que nos enviam através da internet das coisas, né? Sinais relacionados a ciclo de manutenção ou exigências específicas de lubrificantes e assim por diante. Safety Center, um investimento recente, aqui viramos donos do nosso processo de desenvolvimento, porque podemos operar qualquer crash test de segurança veicular aqui em Betim. Design Center, então nós desenhamos também os nossos carros, o que fala muito de inovação. E Development Center, onde a engenharia é reunida. Próximo. Bom, e dentro das parcerias que mais nos orgulham, desde 1992, existe uma parceria especial, que é com vocês, né? É o Polo Automotivo de Betim e a Stellantis toda, com a PUC Minas, que, como foi lembrado, é uma das faculdades mais prestigiosas do Brasil e seguramente
da América Latina. Né? Então, tem uma série de iniciativas que já fazem muitos anos, 30 anos, desde 2022, que é o ano onde estamos, né? E que passam por parcerias estratégicas de processo, de produto, de cursos e até possibilidade de trabalhar em projetos específicos e abrir cada vez mais vaga de estágio ou de employment na nossa empresa. Bom, uma das estratégias de parceria que mais nos orgulha é o Sim Center, que, como foi lembrado, não está na Stellantis fisicamente, mas está na casa de vocês, né? Isso é muito importante para nós, porque além de nos ajudar para desenvolver os nossos carros, minimizando, por exemplo, aquilo que é a prototipação física, ajuda nossos parceiros e você a acumular conhecimento e também a elaborar projetos diferentes que não sejam somente de produto, mas, por exemplo, de viabilidade urbana. Então, é espetacular para nós o Sim Center e é fantástico que não esteja nas nossas instalações, mas nas suas instalações para poder democratizar essa tecnologia tão importante. Bom, e quais são as estrelas da Stellantis? Não temos um nome de galáxia, né, Stellantis, então somos cheios de estrelas. E aqui tem algumas, são as nossas pessoas. Aqui temos hoje e que espero teremos amanhã, por exemplo, através dos seus cursos de formação. Nós somos uma empresa que quer valorizar cada vez mais talentos, né? Por exemplo, a Stellantis globalmente vai investir no recrutamento e na formação de 4.500 profissionais de software até 2024, né? Isso é fundamental para o futuro que queremos trilhar. Nós claramente queremos cada vez mais pessoas que tenham proatividade, o espírito empreendedor, que se sintam um pouco donas desse negócio que fazemos juntos. Nós, a partir da pandemia, aprendemos a trabalhar com 70% das nossas pessoas em trabalho remoto. Chamamos isso de NIA, que significa New Era of Agility, porque queremos cada vez mais que o ambiente de trabalho seja sustentável e cada vez mais prazeroso, né? E, por fim, nós temos uma pauta fundamental, que é a pauta da inclusão e diversidade, e da diversidade com meritocracia. Isso é fundamental para que a empresa cada vez mais se espelhe com a sociedade que ela quer servir, que, por definição, e no Brasil talvez seja o país que mais fantasticamente tenha isso, é diversa, né? A diversidade é um traço típico do Brasil e queremos ter o mesmo prazo dentro de casa, dentro da empresa. Bom, e claramente diversidade e inclusão faz parte das nossas quatro agendas estratégicas relacionadas a pessoas e temos metas para aumento da diversidade. Nós fazemos treinamentos específicos para fomentar o conceito de inclusão. Temos uma série de ações de sensibilidade e conscientização. Temos eventos, webinar frequentes, parcerias com empresas e consultorias que nos ajudam nesse importante caminho, porque nós temos a certeza que diversidade e inclusão deve ser o alicerce com que funda a Stellantis, que é uma empresa que tem somente um ano, né? E temos um programa dentro da Stellantis que faz diferença, onde falamos muito e criamos projetos, metas e objetivos em relação a esse importante objetivo. Bom, mais uma parceria entre a PUC Minas e a Stellantis. Temos 30 anos de história de parceria e queremos trilhar os próximos 30. Em breve daremos mais novidades e notícias sobre matérias optativas Stellantis, por exemplo. Próximo. E essa foto linda é um sinal para todos vocês se interessar a Stellantis durante o seu curso ou depois, né? Então, aqui, se você tiver vontade é somente escanear esse QR Code para entender como trabalhar na Stellantis. Embaixo vocês veem o domínio LinkedIn de jobs para Stellantis no Latam, na América Latina. Próximo. E obrigado, mais uma vez com o QR Code, mais uma vez com o site
para deixar seu currículo, será o espero bem-vindos e bem-vindas para se juntar a essa fantástica empresa. E agora acredito que temos Q&A, question and answer. Não estamos escutando, Ana. Desculpa, agora estamos escutando? Agora perfeito. Obrigada. Agradecemos ao palestrante, senhor Antônio Filosa, pela magnífica aula magna. Iniciaremos o momento de perguntas, que será conduzido pela professora Carolina Nunan. Professora Carolina, está conosco, fique à vontade. Boa noite, mais uma vez. Antônio, temos muitas perguntas aqui pelo chat, né? E eu gostaria de começar com um assunto que foi aí predominante, que diz respeito aos carros elétricos. Gostaria de saber qual o posicionamento da Stellantis com relação a isso. E no caso, né, principalmente do Brasil, que tem uma perspectiva de um percentual baixo de adesão a esse tipo de produto, de tecnologia, qual seria o ponto crítico aí para atuar no mercado brasileiro? Muito bom. Obrigado para a pessoa que fez essa pergunta. Bom, a eletrificação representa o futuro, né? Esse futuro pode acontecer hoje, como está acontecendo na Europa ou na China, pode acontecer logo amanhã, como seguramente será nos Estados Unidos, e pode demorar um pouco mais, como o caso do Brasil, por exemplo, né? Agora, para esse futuro, Stellantis investirá até 2025, 30 bilhões ou mais de euro, né? E isso para desenvolver tecnologias de motopropulsão elétrica transversalmente a todas as regiões globais. Depois, dependendo do timing, do tempo com que o mercado evoluirá para essa opção de motopropulsão, cada região, nós somos 6 regiões, né? América Latina é uma das 6, pegará desse shelf, né? Dessa gaveta, a tecnologia de eletrificação mais oportuna e desenvolverá seus produtos. Porque o Brasil vem um pouco depois do resto do mundo, né? Pelo menos de China, que saiu já há alguns anos, de Europa, que está forte nessa onda, e de Estados Unidos, que logo chegará também. Basicamente por duas razões. Primeiro, em todos os demais mercados que mencionei, existem fortíssimos incentivos ao consumidor para uma compra de um carro elétrico. Por exemplo, a semana passada, na Itália, foi aprovado um incentivo à compra de 6 mil euros, né? Quase 35 mil reais, para a compra de um carro elétrico. Então, o cliente que quer comprar um carro a propulsão fóssil recebe zero. O cliente que quer comprar o mesmo carro, mas com uma propulsão elétrica ou eletrificada, recebe um desconto, um incentivo de 35 mil reais. Isso claramente faz toda a diferença. A segunda coisa é o etanol, né? Então, o Brasil tem uma força imensa que é o etanol. Por que o etanol é tão importante na equação de carboneutralidade de toda montadora? Porque o etanol, no conceito che si usa na regolamentação brasileira, che è from well to wheel, ou seja, do plantio até a roda, ele tem uma equação de emissões de CO2 quase neutra. Porque no plantio da cana de açúcar, através da fotossíntese clorofiliana, claramente, a cana de açúcar crescendo e se desenvolvendo, resta CO2 do ambiente, né? E esse CO2 depois é devolvido ao ambiente através dos carros. Então, na equação, começando do plantio até o uso do carro, o etanol em motores de alta eficiência, ele é quase tão neutro quanto um carro elétrico. Então, o Brasil tem essa força, é uma força que é associada a uma grande competitividade, porque todos nós sabemos que carros movidos a powertrain que usam etanol têm um preço competitivo no mercado, seguramente mais competitivos que tecnologias eletrificadas, e tem uma distribuição em todo o posto de gasolina, né, com uma capilaridade incrível no país. Além de gerar riqueza para o país, porque
O Brasil é entre os principais produtores de etanol no mundo, junto com a Índia e até Estados Unidos. Então, na equação da emissão de CO2, o etanol é tão bom quanto tecnologias elétricas e custa muito, muito menos. Então, por isso, o Brasil chegará um pouco depois, mas chega. E chega numa condição privilegiada, porque poderá oferecer aos clientes do setor várias possibilidades, não somente as possibilidades eletrificadas, mas, por exemplo, os chamados mild electrified, ou seja, as pequenas eletrificações combinadas com etanol, que serão mais competitivas e mais fáceis para o mercado brasileiro. Obrigado. Obrigada. Mais uma pergunta, diz respeito aí, né, ao mundo dos negócios disruptivos aí que nós vivemos, né? E a pergunta diz respeito se o aluguel de carros hoje, ele seria um business considerável aí para as montadoras, em especial para a Stellantis. Não, sem dúvida, sem dúvida. Nós temos três empresas na Stellantis que se ocupam disso, né? Temos duas na Europa, uma chama Lysis e outra chama Free to Move. Free to Move já se está expandindo também nos Estados Unidos. E a terceira é aqui no Brasil, chama Flua, né? Com Flua nós entramos desde o ano passado no mundo de aluguel de carro, mas numa parte específica desse business que é o long term rental, ou seja, o aluguel durante período de 12 a 24 meses, né? Através de subscrições, outras formas de pagamento. São claramente tipologias de abordagem no mercado automotivo que são necessárias porque cada vez mais a posse do carro para alguma parte da sociedade é menos interessante que o uso, né? Então, tem uma série de consumidores que não querem mais o carro em si, mas querem essas milhas, os quilômetros que vão rodar com esse carro. Então, é uma forma de chegar nesse consumidor desde a montadora. Obrigado. Bom, a próxima pergunta, o aluno pergunta se a Stellantis ela já tem projetos de carros autônomos. Temos muitos, né? Vamos falar de autonomia veicular. Autonomia veicular são cinco níveis, né? L0 até L5, né? Então, L0 é um carro que não tem autonomia veicular. Depende das escolhas do motorista, né? Do driver. L5 é um carro que não tem volante. É um carro que toma todas as decisões e o motorista pode estar virado para trás, por exemplo, conversando com as pessoas. Então, vira mais uma salinha, digamos assim, móveis, né? Entre L0 e L5 tem uma série de níveis, L1, L2, L3, L4, cada um com menos necessidade do homem e mais autonomia nas escolhas do carro, né? Nós, como Stellantis, temos uma série de projetos relacionados a isso, né? Temos, inclusive, uma parceria muito importante, né, com Google. Na Arizona, por exemplo, temos uma frota de táxi que dentro dessa parceria foram desenvolvidos, que mais ou menos conta 1000 táxis da marca Chrysler, que tem um nível de autonomia de L3 para frente, né? Ninguém ainda chegou no L5, mas os projetos mais avançados da Stellantis, assim como dos nossos competidores, chegam a autonomia de tipo L3. L3 é aquela autonomia quando o carro decide acelerar, frear e também trocar de faixa. Então, por exemplo, superar ou evitar um ostacolo che incontrò na propria faixa. Faz isso de uma forma autonoma, né? No Brasil, o primeiro carro con níveis mais evoluídos de autonomia foi o Jeep Compass, che lançamos em 2016. Ele tinha nível de autonomia L1, ou seja, media a distância com o carro na frente e tomava as decisões sobre acelerar ou frear. E estamos claramente também no Brasil, desenvolvendo níveis de autonomia superiores, sobretudo partindo do nosso plant de Pernambuco, Goiânia. Obrigado. Muitas perguntas aqui.
Bom, a próxima diz respeito a qual programa de excelência que a Stellantis utiliza. Poderia falar um pouco sobre os ganhos obtidos através disso? Quando fala de excelência, fala de quê? De produtividade, de eficiência em geral? Em geral, né? De uma forma geral, assim, se há algum programa a ser seguido, como por exemplo o outro Class Manufacturing, alguma coisa como parâmetro. Então, nós desenvolvemos, construímos e comercializamos carros e serviços automotivos, né? Então, em cada um desse pedaço, nós temos programa de excelência, né? Por exemplo, para desenvolver um carro, então, falando de engenharia, temos uma série de programas de excelência voltados a encurtamento do time to market. Antigamente, um carro precisava de 5 anos para ser desenvolvido, desde os primeiros desenhos até o lançamento do mercado, mas tempo e dinheiro, né? Então, precisamos encurtar esse time to market e chegamos a fazer isso em até 18 meses com a mesma qualidade, a mesma assertividade. Para construir carros, precisamos de fornecedores e das nossas fábricas. Então, nas fábricas temos o Stellantis Production Way, antigamente World Class Manufacturing, agora Stellantis Production Way, che assessora no recrutamento, no treinamento e no desenvolvimento de disciplinas para aumentar a eficiência do processo, aumentar a produtividade, reduzir os tempos mortos, ou seja, não dedicados à produção, melhorar a vida útil dos equipamentos, que são muito caros, então precisam durar muito tempo através de manutenção autônoma ou profissional. Como falamos, precisamos de fornecedores, e para os fornecedores temos programas de excelências de qualidade, como Qualitas, de integração, chama assim. E por fim temos o ato da venda. E lá também temos programas de excelências que são medidos através de alguns simples indicadores, que são o Customer Satisfaction Index, o nível de satisfação do cliente. Então, em cada pedaço da nossa cadeia de valor, que parte do primeiro desenho do carro até a venda do mesmo, nós temos programas de excelências que basicamente premiam quem sugere ideias e desenvolve projetos para melhorar as eficiências, melhorar a produtividade, melhorar a qualidade, por fim, reduzir os tempos de desenvolvimento. Obrigado. Bom, essa pergunta, ela diz respeito aí à questão de inovação, né? O aluno pergunta: algum tipo de tecnologia em desenvolvimento para melhoria dos veículos ainda movidos à combustão? E, né, nessa mesma linha aí, qual que é o maior desafio de inovar hoje no mercado automobilístico? Ah, que bom. Essa é uma boa pergunta. Bom, como falamos muito de eletrificação, mas fica claramente a motopropulsão tradicional, digamos assim. E nós continuamos investindo muito tempo e recursos financeiros para melhorar a mesma, né? Por exemplo, em 2021, nós lançamos 2 motores turbo de alta eficiência, né? Seja para aplicações flex, ou seja, com etanol, seja para aplicações de somente gasolina, somente benzina, nafta, como se chama na Argentina, por exemplo, que representaram um investimento de 500 milhões de reais para fazer isso. Então, tudo que é mobilidade, não somente elétrica eletrificada, mas também a tradicional, digamos assim, para isso temos engenheiros, né, pesquisadores e grandes recursos financeiros para isso. Agora, quando si parla di innovazione in geral, o desafio principal é entender o consumidor do futuro, né, e entender os tempos aonde estamos, né. Oggi o mondo sta correndo ad una velocità incredibile, né? Si proiettando nel futuro cada dia, si modificando con molta mais forza di come isso acontecia 20, 25, 30 anni atrás. Io sto in São Paulo, per esempio, oggi incontriamo un parceiro che nos falou di metaverso. Bom, o metaverso già chegou, non vai chegar, né? E o metaverso vai rappresentar un incredibile cambiamento de convivência também social, então desafios para a nossa sociedade também no ambiente da mobilidade, né? Então, como Stellantis quer ser protagonista nisso, né? Uma das perguntas. Quem nos vai ajudar a responder essas perguntas? São vocês.
São vocês que trabalham no mundo acadêmico e vocês que estão estudando agora para nos ajudar a desvendar esse futuro que tão complexo parece ser, né? Porque claramente somos uma empresa que o ano passado faturou 151 bilhões de euros no mundo, então seguramente temos recursos para apoiar-nos reciprocamente nesse caminho. Obrigado. Acho que isso é um desafio para todos nós, né? Também o mundo acadêmico, a gente vive isso e tem que seguir, né? A gente tem que seguir. Bom, a próxima pergunta diz respeito ao status hoje, né, do Grupo Stellantis, como está aí essa sinergia entre as empresas que fazem parte aí do grupo, se já está concluído, como que está aí essa perspectiva, né, de equalizar aí essa sinergia? Está muito bom, né? Está muito boa, né? Os resultados do ano passado demonstram isso, porque nós crescemos muito em rentabilidade e em market share com todas as marcas, né? Falando da América do Sul somente, né? E esse crescimento não é casual, né? Porque se fosse casual seria metade vai bem e metade vai mal, né? Mas todas elas tiveram uma melhora importante. Fala muito das nossas pessoas, né? Que não demoraram nem dias, mas minutos para começar a trabalhar junto. Desde o primeiro dia, nós formamos 122 projetos de sinergia, que significa melhorar a rentabilidade, abaixar, por exemplo, o break-even point do negócio, para explorar ao máximo a riqueza dessa sinergia, que no final são pessoas trabalhando com pessoas, né? E cada vez mais que podemos juntar transversalmente pessoas que têm visões diferentes do business, que vêm de áreas diferentes e têm também experiências profissionais ou de vidas diferentes, bom, em uma convivência normal e de integração, isso somente multiplica resultados que, em caso contrário, não seriam gerados. Então, estamos muito satisfeitos com o nosso primeiro e alguns meses ano de vida e temos certeza que teremos muitos mais tão bons ou melhores para frente. Obrigado. Prometo que a última pergunta. Acho que a gente teria que ter um horário aqui só para as perguntas, porque realmente o interesse está... Podemos fazer outra... outra vez, somente para as perguntas. Bom, essa pergunta, ela diz respeito, né, às questões aí das tecnologias que estão disponíveis hoje pelo Stellantis, né, em especial aí, diferencial, né, o que as soluções que a Stellantis tem com relação à questão das cargas das baterias. Ah, essa é muito interessante. Essa é muito interessante, essa pergunta, né? Bom, primeiro Stellantis está fabricando no mundo 5 gigafatorias dedicadas, gigafactories, perdão, dedicadas à construção de bateria de lítio, né? Agora, é muito importante entender o que é uma bateria. Bom, todo mundo sabe, né? Mas basicamente a junção de alguns elementos químicos, né? Entre eles lítio, cobalto, níquel e manganês, são os principais, né? Agora, lítio é o primeiro para o qual precisamos segurança de disponibilidade de matéria-prima, porque ele é abundante no mundo, mas ainda os projetos que produzem lítio, as minas, são muito poucas, né? E tem várias tipologias de lítio para a bateria automotiva, basicamente dois, né? Um que chama carbonato e outro que chama hidróxido, né? Não é para complicar muito as coisas, mas é claramente uma disciplina, o conhecimento do lítio, né? A exploração do lítio que nos interessa muito. Depois tem cobalto, né? Cobalto è una materia prima un poco difficile, né? Perché quasi tutta la produzione di cobalto nel mondo è concentrata in un unico paese, né? Che è la Repubblica Democratica del Congo, né? E sappiamo che esistono desafios e problemi relacionati all'esplorazione di cobalto, per isso che as empresas estão saindo fora do cobalto, o que aumenta a demanda de níquel. Níquel é a forte densidade de energia. Quanto mais níquel nas baterias, melhor pela autonomia e pela rapidez de carregamento. E por fim tem manganês, que é como se fosse uma liga, digamos assim, dentro de tudo isso. Bom, quando falamos de bateria, tem
cinco principais drivers, KPIs, né? Para analisar técnicos para uma bateria. Entre eles, o que foram mencionados. Autonomia. Então, uma bateria, quanto tempo consegue carregar a famosa tonelada e meio que se falava antes, né? E tempo de carga, de carregamento, né? Então, para ser rápido, uma bateria a hidróxido de lítio com alta densidade de níquel, ela é melhor nesses dois aspectos, né? Então, todas as tecnologias que a Stellantis está perseguindo, elas são abrangentes, elas consideram composições variadas de baterias, mas claramente para modelos de alta gama, por exemplo, as Maserati, as Alfa Romeo da vida, está considerando aquelas baterias que são optimais para o cliente em relação à autonomia e carregamento, ou seja, a rapidez de carregamento, depende do charger, mas também depende da bateria, e autonomia. Então, são aquelas baterias de hidróxido de lítio ad alta densidade de níquel. Então, são essas as tecnologias que estamos primeiramente explorando, sem deixar de lado o resto, porque sabemos que uma segunda leva de eletrificação vai chegar, onde a autonomia talvez será menos importante, porque estamos falando de mobilidade tipicamente urbana, por isso que a gente pode trabalhar em custo. Né? Então, sabemos que tem outra leva de baterias a estudar, depois dessa primeira de hidróxido de lítio e de alta densidade energética. Um pouco complicado, mas espero ter muito obrigada. Muito obrigada, mais uma vez, senhor Antônio Filosa, pela aula magna. Agradecemos a presença de todos, professores, alunos, funcionários, aos que nos acompanharam também de forma online, e desejamos a todos uma excelente noite. Até mais. Obrigado, até a próxima. Até mais.